paisagem, a brisa e o cheiro de mar são características desta região. Começamos nossa viagem pelo litoral ocidental maranhense, localizado na mesorregião norte do estado. Uma população de 183 mil habitantes e 13 municípios, entre eles Cururupu, Alcântara, Central do Maranhão, Cedral e Guimarães. O amanhecer que aos poucos acorda a cidade e os antigos casarios do século passado. Marcas registradas do município de Cururupu, um dos maiores da região. Terra do carro de boi. Rodas de madeira que cantam e encantam ao percorrer as veredas que cortam a mata. Estradinhas de terra comuns nesta região e conhecidas pelo gado que conduz o carro. Uma herança dos negros escravos que viajavam longas distâncias da roça até os engenhos para abastecer a casa grande. Uma tradição que vem vencendo o tempo e continua sendo um dos principais meios de transporte por aqui. O que ele ajuda vocês? Ah, ele ajuda o serviço, muito serviço aqui. Você marca alguma carrada, serviço de trabalho de lavoura, né? Aí tava de lavoura, aí tá mandioca, trazer a massa, fazer outro serviço aqui. Faz de pau, é coisa aqui. Aí tem as estradinhas para ele andar? Tem estrada, todo lado aí tem estrada para a gente andar. Tem estrada. E lidar com esses bois, como é que é? Ah, a gente tem maior cuidado aqui deles. Aí tem uma pessoa que tem aí, tem, bota para comer aí. Quem quer dizer, quem quer ter, que se consome, né? É para ter, porque que não tem nada, não se consome com nada, né? O carro de boi é fruto do trabalho de artesãos que herdaram a arte da carpintaria dos pais e avós. Poucos artífices ainda fazem um carro de boi aqui no município de Cururupu. Um deles é seu João Batista, que herdou essa arte do seu pai, que era um dos mestres aqui dessa técnica de fazer o carro de boi. O seu pai não faz mais isso e passou essa técnica para o senhor desde criança? É, desde criança. Desde com a idade de 15 anos. O senhor gostava de aprender naquela época? Nessa época eu gostava, né? Tinha que gostar, porque não tinha outro serviço para fazer, tinha que correr atrás disso. E tinha muita encomenda? Tinha, logo no começo tinha muita encomenda. O que as pessoas fazem nessa região aqui com carro de boi? Para que serve esse carro de boi? Aqui é mais é para negócio de roça, né? Puxar mandioca, lenha, maniva para roça. E aí agora aí já estão puxando com carroça também, porque de primeiro não existia carroça. Agora introduziu de carroça. Que o carro de boi agora tem bem pouco. As encomendas diminuíram? Diminuíram muito. Mas o senhor fica triste de ver que essa técnica aqui está um pouco que desaparecendo, poucas pessoas estão usando? Para mim aqui não falta. Não é como era de primeiro, tá? Mas só que não falta aqui, para mim tá ajeitando, não falta. Quando não tem novo para fazer, eu ajeito os usados que já quebro, aí vem para cá e eu arrumo. Esses aí, porque tu aí na porta é para arrumar. Das mãos saem traços firmes, marcados pela experiência de muitos anos de trabalho. João Batista nem precisa de desenho para dar forma à madeira. Os traços já estão na cabeça, registrados desde criança. Aliás, esta terra é farta em talentos. Lugar onde estão estaleiros responsáveis pela fabricação dos barcos que se aventuram nas águas dessa região. Os carpinteiros navais trabalham para produzir as embarcações típicas daqui. Um trabalho que exige conhecimento das regras do mar. O senhor gosta de saber o destino dos barcos, para onde é que eles vão? Ah, gostaria. Gostaria e sinto muita felicidade para eles ter boas viagens. Porque também já trabalhei no mar e eu sei que é mar. O senhor, quando está fazendo aqui esse barco, o senhor se preocupa com a segurança de quem vai estar lá no mar, de pensar como é que eles vão estar? Preocupa, porque a armação dele é que a gente tem que ser, não ter sido feito meia dúzia para poder eles
viajar, porque senão eles sofrem, porque sofrem só eles estão viajando. José Ney é mestre respeitado. O dono do estaleiro Boa Esperança já perdeu as contas de quantos barcos viajam por estas águas com os traços de sua arte. Eu aprendi muitas coisas na vida. Principalmente essa foi uma profissão que eu não aprendi com ninguém. E talvez eu possa dizer, junto com meus irmãos, que foi um trabalho assim, por muita necessidade. Porque que fez a gente aprender essa profissão. Às vezes eu fico pensando, a mim mesmo assim, como que foi que a gente aprendeu assim tão rápido fazer umas embarcações dessas, sem a gente ter uma pessoa que possa dar uma orientação para a gente nunca estudou nada, nunca teve engenharia. E não tem desenho, não tem projeto? Nada, nada, nada. E eu posso dizer para você que para mim eu me sinto uma pessoa muito, muito feliz por estar continuando nessa profissão de carpintaria junto com meus quatro irmãos. E para mim eu posso só dizer que... Eu só posso dizer que eu estou bem, graças a Deus. Né? O mestre tem seu trabalho conhecido em mares longe daqui. Em 25 anos de trabalho, o estaleiro Boa Esperança já fez algumas proezas. Entre elas, esta escuna de 28 metros. Aliás, já foram três escunas feitas pelo estaleiro Boa Esperança. A escuna está aqui para reparos. Nós estamos aqui na sala de navegação, onde fica o mestre do barco. Vocês estão vendo que é tudo computadorizado e tem piloto automático. O barco, a escuna, funciona como um carro com injeção eletrônica. Olha só, tudo madeira de lei, envernizado. Magno vai acompanhar a gente aqui para a gente mostrar um pouquinho dessa maravilha feita aqui no estaleiro de Cururupu. Aqui a cozinha da escuna. Olha só, com as pias, espaço para geladeira, fogão. A gente vai descer mais um pouquinho aqui para a gente mostrar e ver o que, que tem aqui nesse espaço. A escuna é muito maior do que vários apartamentos que a gente tem sendo construídos hoje. Aqui é a área de serviço, né, onde os trabalhadores do barco, os mestres, né, colocam o material necessário para colocar, deixar a escuna, né, pronta para navegar. E aqui é a área de serviço com máquina de lavar, refrigerador. A gente vai mostrar agora o motor dessa escuna. Aqui tudo tem um piso, né, que reveste essa parte, que foi retirado porque está em reparação. E esse motor aqui, desce aqui, Mário, deixa eu te mostrar. Ele foi feito exclusivamente para esta escuna. Como eu falei para vocês, ele funciona como um carro, né, com injeção eletrônica. Bom, continuando o nosso passeio aqui para conhecer a escuna feita aqui no estaleiro Boa Esperança. Aqui é um banheiro para visitantes, né, para quem vem visitar e é quem é convidado pelo dono para estar aqui na escuna. Aqui é uma sala de jantar, olha só, tudo muito espaçoso, né, com lustres. E a gente vai descer aqui, essa aqui é a parte mais sofisticada da escuna, que é onde estão os quartos. Vamos ver como é que é o conforto aqui embaixo. Para vocês terem uma noção do conforto que tem a escuna, são exatamente 14 quartos aqui, alguns com suíte. A gente vai entrar em um dos quartos para mostrar para vocês. Olha só, o Magno vai mostrar aqui as camas, as beliches, né? E aqui a gente tem um banheiro, né, para quem fica nesse quarto. Vamos continuar aqui a viagem pelo corredor. Aqui, olha só, tá fechado. Aqui tem o nome capitão, né, que seria o quarto do capitão. Na verdade, é o quarto do dono do barco, que não foi autorizado, né, que a gente conhecesse, que a gente entrasse, que fosse aberto pelo marinheiro a porta aí do quarto do dono do barco, que na verdade assume aí a função de capitão do barco, né. Aqui é um outro quarto, na verdade uma outra suíte. Entra aqui, Magno. Olha só. Luminárias, cama de casal, banheiro. Vou mostrar mais lá atrás. Olha só, mais quarto aqui. E bem aqui onde tem, né, este motor postado, a gente tem espaço para mais colchões. E essas estantes aqui
No planejamento do barco, no plano do barco, no projeto do barco, está a instalação de uma biblioteca. No estaleiro, todos têm orgulho do trabalho feito e respeito pela profissão. Ah, tenho muito orgulho, sim. Muito orgulho de morar aqui em Cururupu e levar nosso trabalho, que hoje eu posso dizer que está, todo mundo conhece no mundo todo nosso trabalho. Eu me sinto muito feliz junto com meus quatro irmãos por fazer a gente olhar, a gente ficar pensando e imaginar que foi a gente que fez. E eu só posso lhe dizer que eu me sinto muito feliz mesmo de ver uma construção dessa. E logo, fazer uma construção dessa dentro de um lugar como Cururupu, que talvez muitas pessoas não acreditam que uma construção dessa foi feita aqui, no Maranhão. Nossas lentes também registram os povoados que cresceram embalados pelo mar. Aquiles, Lisboa, a menos de 30 minutos da sede de Cururupu, é uma vila onde o camarão é fonte de sustento. A batida ajuda a retirar a casca, tornando o produto mais valoroso. Muitas famílias vivem da venda do camarão, que abastece a sede do município e São Luís. E meu marido, ele compra dos pessoal que vão botar lá fora. Lá fora, na maré, eles, o pessoal pega, aí ele pega lá da mão deles, aí ele bota o miúdo, ele bota para bater, e o maior ele vende assim inteiro. O mar garante o alimento, mas ainda falta muito para que os moradores daqui tenham uma vida tranquila. Nós estamos dependendo de um transporte para transportar o produto dos pescadores, que na verdade a gente não tem, e sobre isso aí a gente está dependendo muito. Inclusive muitas coisas que a comunidade está dependendo e na verdade a gente não tem uma pessoa que se interessa pela comunidade. Seu Sebastião, pescador desde os 5 anos de idade, também reclama da falta de informação. Como ter acesso às políticas? Essa é uma resposta que custa chegar. Falta mais organização, porque aqui não tem organização nenhuma. Porque não tem quem chame para cá, quem peça para cá. Olha, aqui chegou o governo federal oferecendo um motor de rabeta para o pessoal que não tinha condição de comprar motor. Só prometeu, mas não chegou. Está entendendo? Então, essa é a organização principal. Pescador longe do mar fica doente? Eu acho que fica. É tipo uma pessoa que ele é acostumado a assim, ter uma coisa que ele não tem mais e ele fica preocupado. Aqui tem um senhor que ele vive por aí, todo dia tem que estar na beirada, sentado nas canoas. Porque os filhos obrigaram ele a vender os trastes, como ele vendeu, ele está com 60 e poucos anos. Agora ele fica, rapaz, eu estou com tanto de ter uma canoa. Mas é como se fosse uma grande paixão, assim. É, realmente. Tudo é um lazer para a gente. Até andar mesmo na beirada procurando uma siri, uma coisa. Tudo é um lazer. As estradas vicinais desta parte do litoral levam às chamadas terras de preto. Nos deparamos com muitos quilombos.